to rem remind everyone that if you have a question during the presentation to please provide your question in the chat window and then jose will be able to respond to it appropriately i also want to highlight the session is being recorded and the slides and recording will be provided on the upus YouTube website and we'll provide that link to you when it's available and uploaded. So thank you for your attention and Jose, I hand the floor back to you. Thank you, uh, thank you, um, Don, um, and uh, I also thank you for all your uh, support for for this project. Uh, and, uh, uh, e agora, uh, a todos, uh, de novo e de forma uh, uh, dentro do programa, o uh, um bom dia e boa tarde ou boa noite, consoante uh, e dependente do sítio onde, onde se encontram. encontram. Em nome do Grupo de Peritos de Segurança Rodoviária da UPU, dou a todos as boas-vindas e. Uh, e, como sabem, os operadores postais, muitos deles têm frotas grandes, sobretudo grandes a nível, do, a nível do, do seu país e da sua região. No seu conjunto, talvez não saibam, nós temos cerca de 6 milhões de trabalhadores e uma frota automóvel de cerca de mais de um milhão e meio de veículos. Uh, e isto não é uh, a totalidade, porque há muitos veículos que não têm matrícula e, portanto, não, têm, e não, não, não constam dos, dos registros. Uh, e uh, estes, os trabalhadores que, nós, uh, que fazem a distribuição um, são trabalhadores que uh, andam todos os dias, percorrem todos os dias, uh, quer faça chuva, quer faça sol uh, ou neve todos os dias eh, as estradas eh, e as ruas do nosso do nosso mundo e são muito importantes para eh, a atividade económica do, do, que, que, da nossa sociedade eh, assegurando eh, uma função importantíssima de comunicação eh, e de eh, eh, transporte de, de bens um, por isso, é, são, são, são pessoas, são trabalhadores, são colegas que estão é, expostos é, aos riscos rodoviários de uma forma muito intensa é, e é, os números que existem sobre a é, sinistralidade rodoviária no mundo são tremendos. É, e é, há um esforço é, desencadeado e liderado pela ONU e, e ao qual a UPU se associa. Na, no, para a redução da sinistra rodoviária uh, nas nossas empresas e no mundo uh, é no, neste com, neste âmbito que e consciente deste deste problema que a, o PU desenvolve uh, um conjunto de ações uh, que uh, baseadas uh, nas uh, nos objetivos do, de, da ONU e assente em seis pilares que são Uh, a começar pela divulgação de boas práticas, no qual, no qual estamos precisamente nós, hoje, uh, com este exemplo de, de, de partilha das boas práticas e do trabalho feito com um o operador, neste caso, o Correio do Brasil. Uh, a construção de um documento de referência que sirva de apoio a todos os operadores postais para uh, o desenvolvimento de um programa de segurança rodoviária. Uh, o terceiro ponto é a colaboração entre operadores postais. Uh, nós já falamos todos os dias uns com os outros, porque é, é essencial para que o Correio Internacional uh, se, uh, se realize, uh, por, porque não uh, também falar na, e colaborar nas questões da segurança rodoviária. Uh, o quarto pilar é a formação de responsáveis e de pessoas que eh, desenvolvem nas, nas suas empresas programas de segura, segurança rodoviária, e há, nós desenvolvemos um curso que temos vindo a dar e eh, que já foi, já abrangeu cerca de mais de 20 pessoas de, eh, de vários operadores, Brasil, São Tomé, Cabo Verde, Angola. Um, o, finalmente, o reconhecimento, que nós consideramos muito importante, e queremos que a UPU, é uma proposta que está em desenvolvimento, a UPU reconheça os melhores trabalhos feitos no mundo, uh, neste mundo tão grande. E, finalmente, um forte apoio da gestão de topo aos, a estes projetos. Uh, e, e com isto concluo, uh, dando a palavra a uh, Daniela. Uh, e dando também a Daniel os meus parabéns pela, uh, sua, pelo trabalho de, de, de toda a equipa uh, dos Correios do Brasil que tenho o prazer de conhecer uh, nomes como Giovanni como Facalossi antes eu não dizia bem este nome mas acho que já li um, e que são, um, são importantes neste, neste trabalho e que o desenvolvem sobretudo com Paixão e com dedicação. Vamos todos então ouvir aquilo que a Daniel tem para partilhar conosco. Força, Daniel. <laughs> Obrigada, a satisfação é enorme, seu José, estar aqui presente, né, esse convite. Tá tão gracioso né, que veio aí da sua parte. Acho que tem alguém com o microfone ligado. Por favor, desliguem que tá dando eco uh, don't maybe you can uh, uh, close the, the sound. I don't know. If it's yes, I, I can. Okay, thank you. Yes, sorry. Okay. Ok, eu mutei mundo agora. Só quando o host está pronto para falar, você pode ir e unir-se e não deveríamos ter any noção externa. Obrigada. Ok, então. Só uma questão de profissão de aqui, o oh, seu José. A apresentação aqui para mim está parecendo o slide ainda do PowerPoint, né? ainda com o programa do PowerPoint aberto. Não está exibido na tela cheia. Não sei se o também aparece assim. Uhum. Ok, está abrindo aqui, né? Bom, pessoal, eu vou, vou falando aqui para a gente não perder o nosso tempo, né? Nosso tempo é muito precioso, então, novamente aí, bom dia, né? boa tarde, boa noite. Estamos falando aqui com pessoas aí do, do mundo inteiro, né? Vários fusos horários, então, mais uma vez, agradecer a oportunidade pelo convite na pessoa do seu José Fernando Guilherme, nosso grande colega e amigo aí dos Correios de Portugal, o qual aí também é responsável aí pela pasta de segurança rodoviária, da UPU. Então, é a satisfação enorme a gente tá aqui apresentando esse trabalho, né? Toda essa conexão ela, ela iniciou é fruto de um evento que a gente participou no ano passado, no qual o seu José ele foi o palestrante, né? Então, um agradecimento aí também pelo pessoal do Instituto Pará, que foi onde a gente, né, a gente se conheceu e a partir daí a gente começou a nossa conversa falando sobre esse grande projeto aí, que é a prevenção de acidentes. e Desde então a gente a gente segue, né? Então, o objetivo da apresentação, de fato, é a gente falar aqui sobre o que a gente já caminhou de, do início da campanha para cá, falar dos números dos, dos Correios, né? O que é o Correios do Brasil, o que, que representa o Correios do Brasil? Qual é o tamanho da, da nossa frota de última milha, os itens de segurança dessa frota? Falar ó, da campanha em si, vamos falar da campanha e na sequência aí, o que está que previsto para 2024, como já um programa, ok? É, next slide down. Ok, pessoal. Então, esse daí é o, é o tamanho dos Correios do Brasil, né? Lembrando que o Correios do Brasil ele é uma empresa centenária, esse ano está aí completando 360 anos, é uma empresa que tem inúmeros desafios. Já visto o tamanho do nosso país, um país com 5.570 municípios, 8 milhões e meio de quilômetros quadrados de extensão territorial e 214 milhões de habitantes o que representa o quinto maior país do mundo em extensão territorial e o sétimo país mais populoso então é um grande desafio para nós é um país de tamanho continental fazendo uma proporção para a gente ter uma ideia né até já brinquei com o seu, com o seu José é que nós temos aí 92 países do tamanho de Portugal dentro do, dos correios do Brasil então o tamanho né da da empresa é muito grande e tem essa responsabilidade enorme que é conectar os, esses 5.570 municípios. Então esse é o nosso maior objetivo. Lembrando que o Correio do Brasil é uma empresa pública, não é uma empresa privada, é uma empresa pública. Então também é mais um desafio aqui para nós, porque temos que estar sempre de acordo com toda a legislação aqui do do Brasil, ok? Bom, e aí o que, que é o, Vamos trazer os números aqui em relação aos correios, né? Hoje nós temos 10 linhas aéreas que transportam 310 toneladas por dia, 29 mil veículos. Então, seu José, daquele um milhão e pouco de veículos dos correios do mundo, nós, nós representamos aí 29 mil veículos próprios e locados uma frota muito grande. É, hoje é, rodamos 1,2 milhões aí de quilômetros por dia, né? isso só na última milha, estou falando só da última milha que é responsável aí pela distribuição da nossa carga. Então, isso é o que a gente roda, que representa 42 voltas diárias ao redor da Terra. Então, realmente, a gente tem esse grande desafio de rodar né, uma, uma quantidade significativa aí de quilômetros por dia. Em termos de encomendas, né, nós temos aí diariamente 2 é, milhões de encomendas entregues, entregues com essa capacidade de com essa quantidade de veículos, 7 milhões de é, mensagens, né, os objetos postais, 10.445 unidades de atendimento. 53 unidades de tratamento, as unidades que fazem o tratamento da nossa carga, e 1.050 unidades de distribuição. Isso só em, em quantitativo de, de unidades, né? O que que a gente qual é o tamanho da nossa carga e o que, que a gente precisa né? é, para poder conseguir viabilizar. E no mais, temos aí 86,5 mil empregados. 80% desses empregados eles estão na área operacional. Nós temos 46,5 mil carteiros que fazem essa entrega da, da última milha, 8 mil operadores de triagem, também responsável pela essa parte de tratamento, de carga, e 15 mil atendentes que ficam nas nossas agências. Então, assim, é com tudo isso que a gente está conseguindo, né, ao longo desses 360 anos, cada ano aumentando mais a nossa a quantidade de, de, de veículos, capacidade produtiva. E é assim que a gente consegue avançar em relação aos Correios aí no nosso dia a dia, Correios Brasil, ok? Next slide down, please. Bom, e aí quais são os nossos pilares? Né? Então, quando a gente pensa em Correios Brasil, a gente tem que trabalhar três principais pilares, né? que são a questão da infraestrutura, com recursos físicos e lógicos, pessoas, trabalhar em relação à questão da cultura, capacitação dessas pessoas, conscientizar essas pessoas, nossos empregados, e os processos. Quando a gente pensa em metodologia de trabalho, as normas, né, as diretrizes internas que temos aqui dentro dos Correios, temos vários manuais que disciplinam todas as nossas normas internas e os nossos procedimentos no dia a dia também. Aqui no Correio, a gente tem é, um trabalho muito bacana na área operacional, que é o, é o nosso projeto de padronização do processo produtivo, PPP. Então, toda a nossa unidade de distribuição, as nossas unidades de transporte, unidade de tratamento enfim essas nossas grandes unidades operacionais elas passam por essa avaliação do Ppp né então a gente padroniza também essas nossas unidades aí haja visto os processos que estão bem estabelecidos então pensando nisso tudo vamos uh, falar um pouquinho aqui da questão da infraestrutura né O que, é que a gente tem aí voltado para nossa frota next slide down, please. Ok, então quando a gente pensa em infraestrutura, nós temos aí a, a necessidade e também já temos o, o EPI, né? o equipamento de proteção dos nossos é, empregados, mas estamos aí já com o projeto de ampliar ainda mais. Temos hoje aí, já começou a ser entregue a partir dessa semana as bicicletas elétricas, os furgões 400 quilos adaptados, é, furgões de 1.500 quilos elétricos, os furgões 1.500 quilos com prateleiras móveis e a gestão da frota com telemetria, né? então tudo isso são projetos que estão no radar, uns já estão fase adiantadas, já temos outros, a gente está em vias de estar tá dando sequência. Agora mesmo foi marcado aqui para o dia a primeira primeira é, leva, digamos assim, dos nossos furgões elétricos dia primeira agora de é, setembro. Vamos ter aqui, né? como nós somos empresa pública, a gente tem que passar por um processo licitatório. Então, agora, dia primeiro, a gente vai ter os nossos 50 é, furgões elétricos, nosso processo que vai conseguir viabilizar. né? Bom, e aí, qual que é a ideia? A questão da infraestrutura é para possibilitar o quê? A segurança dos nossos condutores, a segurança da nossa carga, a redução de custos também e a eficiência da frota como um todo. Então, todo esse arcabouço é para poder possibilitar todos esses outros três pontos aí. Ok? É, next slide, down, please. Bom, e o que é a nossa frota operacional de Última Milha? A frota que faz esse desafio aí diário de poder estar tá entregando aí para todos esses nossos 214 milhões de habitantes, né? Bom, temos aí os furgões de 1.500 quilos. O que, que são esses furgões de 1.500 quilos, né? Quando eu falo 1.500 quilos, é a capacidade de nominal de carga. Então, hoje na frota, nós temos as Ducatos da Fiat, são 1.613 furgões de 1.500 quilos temos é, os furgões de 600 quilos que hoje 90% são as Fiorinos da Fiat 9.565 que representa 70% da nossa necessidade então o foco hoje a nossa necessidade maior em termos de furgões está nessa categoria de furgão dos furgões 600 quilos temos os furgões de 1.000 quilos que é uma novidade que a gente é, tá trazendo tanto agora o elétrico também, né? Então é um furgão que a gente ficou muito tempo sem conseguir ter na nossa frota. Há anos, há uns 10 anos atrás, a gente ainda tinha a Kombi e agora a gente ficou um tempo sem e de dois anos para cá que foi, foi viável. O mercado do Brasil de, é, de fabricantes é muito escasso, né? É muito exíguo. Então, mas. De dois anos para cá a gente voltou a conseguir comprar furgão nessa categoria e hoje nós temos aí na frota esses 304 são é, o Peugeot Expert da, né, da Peugeot, né, O Expert. Então são 304 que a gente tem na frota. Temos 1.147 furgões, 400 quilos. Esse é um projeto sim inovador nos Correios. A gente conseguiu adaptar um veículo que seria, digamos, um veículo de passeio para nossa necessidade, né? Ele se tornou um furgão. E nós temos hoje 1.147 na categoria e quem nos atende é o Mob da Fiat e 3.889 bicicletas também na nossa aí no nosso portfólio de veículos totalizando 29.392 veículos um quantitativo muito significativo de de frota que é o que a gente opera aí no nosso dia a dia ok next slide Bom, e aí o que, que a gente tem em relação às bicicletas? Agora é inédito nos correios, a gente vem trabalhando muito, desenvolvendo muito essa questão da especificação técnica das bicicletas, então é, trouxemos aí para as nossas bicicletas bicicletas com baús e também com esse cestinho aqui na frente para colocar é, a bolsa do carteiro. É, temos bicicletas tanto convencional, né, bicicleta. Com, com suspensão dianteira, para melhor conforto do nosso condutor, como também agora a gente está recebendo, a partir dessa semana, as bicicletas elétricas. Né? Então, tudo isso é para poder trazer mais conforto para os nossos carteiros. Uh, temos também os EPIs em relação aos ciclistas, que são os capacetes e luvas. A gente agora está com o um trabalho ainda mais focado em relação a isso, a trazer, a trazer já temos a ata, né, por se tratar de empresa pública, todo é um processo licitatório, então a ata ela já está ok, e agora a gente vai estar tá fazendo já os pedidos né, desses capacetes e luvas para os nossos carteiros ciclistas. É, tem Essas é, bicicletas são providas de refletores laterais, tanto no baú quanto nos pedais, os tamanhos dos quadros das bicicletas são é de acordo com a altura do nosso carteiro, a suspensão dianteira para melhor conforto. Há também um cavalete central para auxiliar nos pontos de parada. E ainda, né, no caso das bicicletas elétricas, elas, elas têm uma autonomia de 30 quilômetros. Então, elas podem percorrer 30 km. Não rodamos tanto assim, né? Então, 30 quilômetros daria aí dois, três dias aí para a bicicleta estar tá andando e aí estar tá carregando essa bicicleta depois de dois, três dias de utilização. Ok? Next slide. Bom, em relação às motos, as motos hoje é composta pelas motocicletas basicamente da, da Honda, né? A Honda que hoje, quem, quem tem essa, é, que, que chega para nós aí com essa maior quantidade aí de motocicletas. É, em relação aos itens de segurança, temos os capacetes, as luvas, as capas de chuva, temos também a jaqueta para o carteiro é se aí, proteger né? melhor, é, bota, enfim, tudo isso para o nosso carteiro motociclista. Acho que tem alguém com o microfone ligado. Da... Ok. Bom, temos refletores no baú, é, protetor de pernas para o nosso condutor. Temos freio CBS, que é um freio que ele tem um acionamento de ambas as rodas, o que traz bastante estabilidade. Nas frenagens, né, para os nossos carteiros. Então, isso também é um item de segurança muito importante. Duas antenas é, antilinha, fio de pipa ou de corta-cerol, o que, que é isso? Né? Aqui no Brasil a gente chama pipa, tá? em Portugal é o papagaio de papel. Né? Então, aqui no Brasil a gente tem uma cultura de colocar. É, é o cerol, que é composto de vidro, né? O componente de vidro que é colocado ali com cola na nossa linha da pipa, o que pode... E já machucou, com certeza, em muitos motociclistas. Então, a gente coloca essa, essa proteção, essas antenas, justamente para não ter perigo nenhum de ter nenhum corte, né? No, no corpo, enfim, não se machucar. Então, isso também é mais um item de proteção. Temos o, os guidões também, eles são do tipo ergonômico, eles são um pouco mais altos também para auxiliar aí na, na condução da moto. Cavalete central para auxiliar nos pontos de parada, e a partida elétrica também, para poder estar tá auxiliando o carteiro e trazendo mais conforto na direção. Ok? Next slide, please. Em relação aos furgões, então está aí a carinha aí do nosso MOB, o um furgão de 400 kg, totalmente adaptado, uma adaptação interna feita de ABS, né? um plástico bastante resistente, desenvolvido para nós mesmos, para entrega de objetos postais, um contenitor, para acomodação dos objetos no, no lugar do banco do passageiro. Então, removemos o banco do passageiro e colocamos esse contenitor, que é um baú, na verdade, né? um baú, mas ele tem proteção aqui nas laterais, a proteção em cima também. Então, fica fácil para o carteiro tirar tanto pela lateral como por cima, os objetos postais. Então, isso também trouxe mais um, né? Trouxe mais uma possibilidade de ocupação de carga dentro do veículo. Portas traseiras são re com, com revestimento térmico para proteger também os objetos, airbag para o condutor, é, e vidros e travas elétricas, ar-condicionado e direção eletroidráulica. Então, é um veículo bastante confortável. Freios com sistema ABS e EBD, né? O ABS ele tem um controle também de frenagem para evitar o deslizamento e derrapagem. E o EBD também com controle da pressão dos freios. Então, são dois sistemas que, juntos, em conjunto, eles trazem mais estabilidade aí na direção. então... Observe que são veículos que realmente trazem tanto segurança quanto conforto para os nossos condutores e para a nossa carga também. Ok? Next slide, Down, please. Bom, em relação aos furgões de 600 mil quilos, né? Hoje temos aí, lembrando, são os fiorinos da Fiat e o Expert da Peugeot. Eles também são compostos aí por divisória entre o compartimento de carga e cabine do motorista, trava elétrica com travamento automático na movimentação do veículo, pneu sobressalente fora do compartimento de carga, então é mais um item também de, de segurança, né? airbag para condutor e passageiro, então também tem um airbag no caso desses veículos eles ainda têm o, o passageiro porque por vezes precisamos de um segundo carteiro para auxiliar na entrega de regiões. É, metropolitanas, onde não há local para estacionamento adequado. Uh, temos também o, é, o freio com sistema ABS e EBD, então todos os nossos veículos, mais um item de segurança, vidros com acionamento elétrico e direção hidráulica ou, ou elétrica, de acordo com, com o veículo, e também o um ar-condicionado, então itens de segurança de conforto aí para todos eles. Ok, next slide. Bom, em relação aos furgões 1.500 quilos, são os furgões mais robustos aí que são para as linhas mais distantes dos grandes centros, onde tem uma maior concentração de carga. Eles, as, as Ducatos, né? Nós a gente desenvolveu um projeto em conjunto com a nossa universidade federal aqui de Santa Catarina, aonde a gente trouxe toda uma novidade para esse furgão. Esse furgão ele agora ele vai sair com prateleiras escamoteáveis. Essas prateleiras elas podem tanto estar nessa posição aí como está na segunda figura, né, suspensas como também aí já elas, elas abertinhas aí já no terceiro na terceira imagem. Então de acordo com a, com a quantidade de carga você pode estar utilizando essas prateleiras. Então ele também tem adaptação interna com ABS. Desenvolvida para entrega dos objetos. Ele tem também a porta de passagem para compartimento de carga. Esse é um item muito interessante. Nós colocamos aqui. Então, o condutor, o motorista, ele não precisa sair do, de dentro do veículo e para o lado de fora para pegar a carga. Simplesmente por dentro mesmo, ele abre a portinha do compartimento ali interno, tem acesso ao compartimento de carga e já consegue estar tá ali trabalhando com, com os objetos postais também. O, os racks, né, que são as prateleiras escamoteáveis, sendo uma delas giratória. Então essa última prateleira que tá aí bem no final aí da segunda imagem, ela é giratória. Então você coloca, consegue, porque também tem a, a porta lateral, né? Então você consegue estar tá tanto com ela recolhida ou estar tá ali disposta ali para colocar os objetos postais. Sensor de estacionamento traseiro, sensor de porta interna aberta. Então mais um item de segurança, justamente para os objetos não adentrarem. Ao receptáculo ali do, do nosso condutor, mais um item muito importante. Banco do passageiro também é escamoteável, pode colocar também objetos postais. E nesse trabalho aqui, né, a Universidade de Santa Catarina foi brilhante, fez todo um estudo ergonômico para ver a movimentação dos carteiros aqui dentro e tal. Então, por conta disso, veio uma série de ajustes em termos de luminosidade, da altura do, do degrau de acesso ao veículo. Então. É, realmente foi um trabalho brilhante aqui que a gente desenvolveu com a Universidade de Santa Catarina e já está aqui em vias aqui da gente é, é, liberar uma nova contratação com esses furgões aqui, ok? Next slide, Down, please. Bom, e aí, quais são os nossos desafios? Então, quando a gente pensa uma frota desse tamanho, 29 mil veículos, né? então não basta só a gente estar tá pensando na infraestrutura, nos veículos. A gente ainda assim tem grandes problemas, como a, a questão da quantidade elevada de acidentes, é, custos elevados com manutenções corretivas oriundas desses acidentes e os próprios custos elevados com os acidentes. Então, tínhamos vários desafios e precisávamos tratar essas questões. Né? Ok, next slide, então. Bom. E aí, foi aonde né, a gente, nessa conversa inicial lá com o seu José Fernando, no ano passado, a gente começou a conversar sobre essas questões: de como é que a gente poderia trabalhar a, a segurança. Né, a dos nossos condutores, e aí com isso a gente pensou: bom, ok, então vamos, vamos sair em relação a isso. Teve um curso também que ele ministrou para nós, muito importante, que foi dando diretriz a esse nosso trabalho. E aí pensamos é, como trabalhar nos tópicos aí em relação à questão da educação dos nossos condutores, a comunicação: como é que a gente faz para chegar até eles? Conscientização e o reconhecimento também de quem faz um bom trabalho. Tudo isso com foco que na valorização da vida. Então não basta ter uma grande frota, uma frota renovada, né? Lembrando, ainda não fiz esse comentário, mas o Correio ele faz investimentos anuais pesados em relação à nossa frota. Ano passado a gente fez uma compra de 314 milhões, mais de 5 mil veículos que a gente comprou. Esse ano também vamos fazer mais de 5 mil veículos. É, o que dá em torno aí de traduzindo em dólares, né? Que eu acho que é uma moeda que todo mundo conhece. Então, ano passado investimos aí 63 milhões de dólares e esse ano vamos investir 77 milhões de dólares só na renovação da frota, na ampliação dessa frota também. Então, é um investimento pesado que o Correio faz anualmente em relação a a tudo isso que vocês visualizaram, mas não bastava só isso, a gente tinha que falar das pessoas, tem que lembrar que para cada veículo há alguém que tem que conduzi-lo, né? os veículos não têm robozinhos, né? então são pessoas, são vidas que estão lá, e é para elas que a gente agora está mais do que nunca voltado, então não bastava fazer a gestão da frota em si, se a gente não tivesse esse olhar mais cuidadoso voltado para as pessoas, e por isso a campanha de prevenção de acidentes de trânsito. Então, é... Esse, esse trabalho ele traz toda essa conotação aí da importância da necessidade do porquê da campanha Ok next slide yes. bom e tá aí né o slide aí que a gente já começa a falar um pouquinho da campanha o que que foi essa campanha de prevenção de acidentes então nasceu ali daquele bate-papo aí com isso constituímos um grupo de trabalho chamamos pessoas das nossas outras dos nossos outros estados aqui né hoje nós ficamos aqui o edifício sede dos Correios fica em Brasília capital do Brasil. Convidamos pessoas de outros estados. É, minha equipe aqui é composta pela Giovanni, pela Marcela, pelo Fracalos também, que é um colega de outro estado que apoia bastante a gente, é um especialista nessa parte. Então, e juntamente com a nossa universidade, que também tem dado todo o apoio. Né? Então, concatenamos tudo isso e aí viemos aí com o que foi, o que está sendo a nossa campanha de prevenção de acidentes 2023. Next slide. Bom, quem é o nosso público? Para quem que estamos trabalhando? né? Quem, quem que está no radar? Então, são os nossos 4 mil ciclistas, são os nossos 12 mil motociclistas, os nossos 12 mil condutores de veículos e também os nossos 6 mil gestores, que é quem coordena toda essa turma. A gente entende que se a gente não fizer um trabalho focado no nosso gestor, é, é, vai ser muito de difícil acesso, não é impossível, não é inviável, mas é o, é o gestor que é o nosso foco aqui, para que a gente trabalhe bem a conscientização desse gestor, que ele entenda o porquê que tem que parar um pouquinho, para que a gente não, que não seja uma perda de tempo, e sim um investimento nas pessoas. Ok? Next slide. Bom, e aí Tá o nosso cronograma, é, o que, que a gente já trabalhou em relação a tudo isso. Primeiramente, a gente fez uma abertura oficial da campanha de prevenção de acidentes, juntamente com a promoção do movimento Maio Amarelo, que é um, um movimento organizado aí pelo Observatório Nacional de Segurança Viária. O observatório tem sido um grande parceiro para nós aqui dos Correios, a gente tem contado bastante com eles. Né? Então, nesse primeiro momento, a gente fez uma apresentação voltada para os gestores. Então, a gente entendeu o seguinte: que se a gente não trabalhasse com gestores primeiramente, a gente não ia conseguir avançar. Então, os gestores é quem é o nosso primeiro ponto, o né? nosso primeiro marco aí de, de trabalho de conscientização. Então, fizemos uma apresentação junto com a nossa diretoria. É, o pessoal do observatório explicou para nós a importância desse trabalho, juntamente com o seu José Fernando, do CTT de Portugal, que trouxe toda a mensagem da UPU. Então, para nós, isso foi muito importante. E aí, a gente teve um grande marco, que é o vídeo do Maio Amarelo, que a gente vai passar aí no final para vocês, que foi bem bacana. Então, esse aí foi o marco, foi o nosso ponto de partida em relação à campanha de prevenção de acidentes. Na sequência, a gente foi trabalhando os temas. Então, como é que foram definidos os temas? Os temas foram definidos. É... Quem deu esse insight para nós foi o nosso Conselho Nacional de Transporte de trânsito, que é o Conselho que é responsável por todo o órgão de, de trânsito aqui do Brasil. Então, a gente pegou os temas principais e fomos trabalhando, né? Então, primeiro momento, a gente trabalhou aí com os motociclistas em parceria com a Honda. A Honda, brilhantemente, né, nos auxiliou aí na, na campanha Harmonia no Trânsito, é, voltada para os gestores. No segundo momento, a direção defensiva para motociclistas. Então, aí já foi o foco realmente nos motociclistas e também promoveu nas localidades que ela tinha a, já um centro de treinamento, ela né, possibilitou aí para nós o treinamento desses condutores, já na prática. Então, assim, tanto no ambiente virtual, que a gente consegue estar tá conectando aí boa parte das pessoas, e tanto também aí presencialmente. Então, lembrando que para isso né, a gente não teve custos, foi realmente aí uma. Parceria grande aí com a Honda, ok? Bom, em junho ah, o nosso tema aí foi celular e direção, a conscientização sobre a utilização do celular, né, a, não, a não utilização efetivamente. Já viste a quantidade de acidentes, né? Eu tive a oportunidade de estar com o pessoal do da nossa Secretaria Nacional aqui de, de Transporte, e aí eles falaram, olha, realmente, o nosso, antes, o principal motivo de acidente de trânsito era com os motociclistas, né? A gente dava muito foco, e agora é quem está utilizando a, o celular na, na direção. Então, é, essa questão aí tem que ser muito bem trabalhada e aí veio conosco mais uma vez aí o observatório que ministrou para nós a palestra sobre celular e direção e na sequência a nossa querida Andréia que é do nosso departamento de trânsito aqui do Mato Grosso do Sul é a diretora de educação que falou para nós sobre os riscos do celular na condução dos veículos então foram palestras assim que para mim particularmente trouxe muitos insights imagino que também para os gestores e para os nossos condutores também Next slide, no, please. Ok. Na sequência, a gente, no mês de julho, nós falamos sobre condutores e pedestres. As palestras é, foram ministradas aí, primeiramente pelo Instituto Pará, que foi esse Instituto que possibilitou essa conexão aí com o seu José Fernando. Graças ao Pará aí, que a gente tem conseguido é, avançar em relação a esse trabalho. Então, brilhantemente, aí mais uma vez, o Marcos Rosas ele fa ele falou para nós sobre o tema Sua Vida por um Segundo, vídeos chocantes aí. Que aqui acho que todo mundo parou para pensar em relação à, à condução do veículo de forma defensiva. No segundo momento, a gente trouxe uma palestra sobre condutores e pedestre, também portal de trânsito, uma palestra brilhante, que também muito nos agraciou. E agora, o mês de agosto, então por isso que eu falava, a campanha desta cena, a campanha não terminou. É, o foco nosso é o São Ciclistas, né? Dia 19 aqui de agosto no Brasil, a gente comemora aí o Dia dos Ciclistas. Então, uh, tivemos a palestra na semana passada é, com a organização é, Rodas da Paz, que trouxe essa questão aí da direção defensiva para os nossos ciclistas. No último domingo, a gente fez o passeio ciclístico aqui em Brasília e em alguns outros estados também. Então, também saímos daqui da, de trás da tela do, do computador, fechamos parceria com o nosso departamento de trânsito, no caso aqui em Brasília, é o departamento de trânsito do Centro Federal, e fomos é, no parque da cidade que é um parque que tem aqui em Brasília fazer essa volta e falou muito durante o passeio falava-se muito sobre a questão do comportamento do ciclista também que tem que ser um comportamento né, que tem que seguir as regras de trânsito também então foi falado muito sobre isso e na conscientização, é claro, né, dos maiores cuidam dos menores também. E agora, na semana que vem, a gente vai ter a palestra sobre empatia no trânsito, com a colaboradora nossa, a Elisângela, uma psicóloga especialista nessa questão da segurança também no trânsito. Ela vai vir com esse viés mais sobre a empatia, a questão da comunicação não violenta, né como é que a gente fica. É, cria situações assim nevrálgicas né, assim em relação à condução no trânsito então ela vai trazer e se despertar para os nossos condutores né da, da questão da serenidade da resiliência né ainda mais porque trabalhamos com prazo trabalhamos com metas com produtividade então assim tem que entender que mesmo que tenhamos tudo isso ainda assim a nossa vida que está em jogo ainda assim temos alguém em casa nos esperando então, mais importante de tudo é a vida. Então, a Elisângela vai vir com esse tema para nós na semana que vem. E, em setembro, a gente vai fazer o fechamento da campanha, é, na, que vai ser também aqui, aqui no Brasil, a gente já, tanto não, não nós tão somente, mas os órgãos de trânsito também, vão estar fechando com a Semana Nacional de Trânsito. Ah, aí vai, teremos palestras também aqui internas sobre ilusões no trânsito outra palestra também sobre direção defensiva e já voltada para os caminhões, eu não falei dos caminhões, mas temos na frota própria, para situações de contingência, é, 415 caminhões, então também estamos aí com um trabalho voltado para os nossos condutores de caminhões, e é, na a nossa outra frota, né? A gente tem a frota de transferência de carga, ela é feita com a frota terceirizada, mas está no radar aí também para a gente conversar com esses condutores aí, ok? E por fim, vamos ter aí a exposição dos correios. Então já fomos convidados tanto pelo Detran e agora também pelo nosso departamento nacional e a Secretaria Nacional de Trânsito para a gente expor os nossos veículos, falar um pouquinho da segurança no Parque da Cidade, que é um um parque que tem aqui em Brasília as nossas autoridades aqui dos Correios também foi convidada então realmente esse trabalho pessoal assim colocar bem claro assim para vocês ele possibilitou uma série de conexões foram o despertar não não, não foi só para quem está apresentando sim para nós aqui para a nossa equipe com quem a gente vem trabalhando, se relacionando, é o pessoal da nossa área de educação, a nossa área de comunicação, a nossa diretoria que também, bastante imbuída aqui de estar tá nos apoiando, de, de nos auxiliar. Esse trabalho não é um trabalho isolado. Então, assim, é um trabalho que possibilitou o nosso contato, o nosso vínculo maior, uma conversa direta com o nosso departamento de, de trânsito. Então, com a secretaria é realmente assim é um despertar né então a gente fala de a gente começou mirando numa coisa e acertamos em outra assim essa é a verdade assim foi um, um despertar bastante particularmente pessoalmente é muito motivacional para mim assim eu venho fazendo esse trabalho junto com a minha equipe de uma forma extremamente feliz e satisfatória ok down next slide e aí, o que foi o Mai amarelo, né? Eu falei um pouquinho ali. O maio amarelo, ele é o um movimento, né? O é um movimento maio amarelo, ele é uma ação de conscientização realizada no Brasil durante o mês de maio, com o objetivo de alertar a sociedade sobre os altos índices de acidente de trânsito e promover a segurança viária. Então, tem diversas ações realizadas para conscientizar motoristas, pedestres, ciclistas sobre a importância de respeitar as leis no trânsito e adotar comportamentos seguros nas vias públicas. Então, é o Observatório Nacional de Segurança Viária que promove todo esse movimento e é um movimento mesmo, né? Assim, a gente aqui em Brasília, né? Nos outros localidades, a gente observa que tem sempre alguma coisa nos alertando sobre a questão aí da direção. Defensiva no trânsito, né? Esse o slogan desse ano foi no trânsito escolha a vida. Então, e é isso, porque a todo momento, mesmo que a gente não tiver à frente da, da condução de um veículo, a gente ainda assim a gente tá, é, é um, um agente dentro do trânsito como pedestre, sendo cautelosos na travessia da faixa de pedestres, né, ensinando os nossos filhos em relação a como é que já começa a forma de se comportar ali no trânsito, seja o pedestre, seja ciclista, né? Então, o mai amarelo ele traz todo esse despertar. Então, o observatório tem feito esse trabalho de forma brilhante. E aí, contudo, next slide, dá please. Bom, e aí fechamos mesmo essa parceria. É, então, tivemos ali no dia 2 de maio de 2023, agora, é, num evento. Teve um evento aqui no nosso Ministério de Transporte, do qual o nosso diretor de operações, o Temístocles, que está aí à nossa direita, é, foi até lá. Ele fez o lançamento do selo personalizado e o carimbo comemorativo dos 10 anos do Maio Amarelo. Então, à nossa esquerda está o Paulo Guimarães, o CEO do observatório. Nacional de Segurança Viária. Então, foi um momento extremamente simbólico e muito, muito gracioso para nós aqui ter participado. Então, foi realmente um despertar. Fechamos muitas parcerias e o observatório, ao ponto da gente promover um selo para eles e um carimbo. Foi, foi uma cerimônia bem legal, bem bacana. Ok, next slide bom e o reconhecimento né a gente então a gente pensou tá tá no radar aqui a gente está trabalhando já essa parte assim que a gente fechar aqui a nossa programação a gente vai estar tá trabalhando a questão do reconhecimento, da premiação de quem nos ajudou aí nas pontas a fazer um bom trabalho. Então, os, os condutores de veículos serão reconhecidos, as nossas unidades de última milha de distribuição e nossos parceiros aí, que são centros de transporte. né Assim como daqui a gente faz a gestão da frota, cada estado do país é, tem um, um, no mínimo um centro de transporte, os estados maiores vão ter aí seis, sete, como o estado de São Paulo. E a gente vai estar tá fazendo esse trabalho de reconhecimento aí de quem possibilitou aí os bons resultados. Ok? Next slide. Bom, e aí, quando a gente fala de infraestrutura, a gente também pensou nos processos. Então, não, não basta só falar de infraestrutura, de pessoas, mas também na melhoria dos nossos processos. Né? Bom, e aí, com isso, a gente é, trabalhou. Um, já tínhamos informações. Aqui no Correio do Brasil a gente, tem, a gente tem as informações, elas existem. Só que, de forma descentralizada, as ações de, de prevenção de acidente também tinham algumas ações, mas de formas descentralizadas, isoladas. Então, assim, o que, que a gente puxou para a gente aqui no âmbito nacional, né, na sede? Uh, o sistema de controle de sinistros, então, a gente aprimorou os controles, esse sistema a gente aplicou agora, né, a turma finalizou recentemente a, a, a inserção dos dados, então a ideia é a gente trabalhar de uma forma mais focada, entendendo onde é que estão acontecendo os maiores índices de, de, de acidentes, de infrações, de sinistros, na verdade, né, até mudamos a palavra, não é acidente, não é algo, é algo que de alguma forma a gente foi responsável, né, por provocá-lo, então são sinistros, mudamos até a palavrinha aqui, então a, a a questão de entender o que está que acontecendo. E aí a gente veio com o um sistema de controle de sinistros, a atualização das normas. Então, já tínhamos já várias normas sobre o tema, nós atualizamos essas normas no nosso manual e a revisão da, a, das atribuições dos gestores. Então, em, em alguns aspectos, nessa revisão das normas, a gente puxou a responsabilidade para eles também, para eles entenderem como é que tudo isso funciona e ter todo esse despertar em relação ao tema. Tem um áudio ligado. <laughs> ok, desligado. Bom, beleza. E tudo isso com um propósito maior, que é de fato aí a melhoria contínua, né? Então melhoramos isso aqui, mas sabemos que tem mais passos a, a, a avançarmos aí em relação ao tema, mas para esse ano, para a gente começar a tatear isso, a melhorar o processo, a gente adotou aqui esses três procedimentos, ok? Next slide. Bom, e aí falando de, de resultados, né? O que, que a gente já teve de resultado aqui? É, redução. Dos cursos em relação à indenização a terceiros. Então, toda vez que a gente se envolve no acidente do qual o Correio é responsável. Tem um áudio aberto de novo a redução, então a gente, a gente faz esse pagamento ao terceiro, aí tivemos aí 40% de, de redução, é, também tivemos a redução de 48% de infrações de trânsito, as multas, né, devido à questão aí de velocidade, de ultrapassagem no sinal vermelho, tivemos aí 48% de redução, 35% de redução na quantidade de acidentes, então são números que a gente já consegue observar, palpar já esses números, e 30% também nos valores dos, desses acidentes, nas manutenções. Então, realmente são bons resultados. E, tempo de campanha, a gente já conseguiu trazer todo esse despertar para a nossa frota aqui, para os nossos gestores e condutores. Ok? Next slide bom e aí falando de, de reconhecimento de resultados né então outro grande resultado nosso foi aí no dia 27 de junho o Observatório Nacional ele faz uma premiação para vários entes né é, do, sobre a questão de quem fez bons trabalhos quem foi destaque no ano então pela primeira vez os Correios do Brasil ganhou aí é, o destaque do prêmio maio Amarelo que foi promovido também pelo Observatório no dia 27 de junho então, mais um reconhecimento aí para nós, agentes públicos e privados, fomos os destaques aí nessa pasta aí de segurança no trânsito. Então, tá aí o nosso prêmio aí, que foi lá em São Paulo e a gente foi lá buscar esse prêmio. Muito legal. Next slide. Bom, e aí, mais uma vez, nada disso seria possível se não fosse as parcerias. Então, é, mais uma vez, o um agradecimento especial aí para o seu José Fernando Guilherme, que a gente aqui com orientações, com curso, trazendo aí as diretrizes da UPU para nós. É, o DETRAN, que é o nosso departamento de trânsito, que tem muito nos auxiliado, quer seja aqui do DF, do Mato Grosso do Sul, o DIGO Goiás também tem apoiado muito aqui. Então, vários DETRANs de âmbito estadual e agora o SENATRAN, que é onde reúne todos esses DETRANs, né, o nosso órgão máximo aqui, também tem nos apoiado bastante. A RONDA, que trouxe aí para nós essas palestras, os cursos, também de pilotagem. O Instituto Pará que possibilitou primeiramente essa conexão aí com o seu José Fernando e nesse no segundo momento trouxe para nós palestras aí de conscientização. O Observatório Nacional de Segurança Viária que tem sido para nós assim um grande parceiro, muito preocupado, disponibilização de material, de insights, de matérias assim. Realmente parceiro brilhante. E o Portal do Trânsito também que teve conosco, que trouxe a palestra para a gente, com uma série, assim, e dá para desdobrar muita coisa. A gente percebeu que tem muito material para poder trabalhar, para divulgar. Então, assim, pessoal, deixar muito claro para todos aqui: não teve é, custos para nós em relação a tudo isso, foram realmente parcerias que a gente fechou, um trabalho que a gente conseguiu viabilizar sem, basicamente, nem nenhum custo. Realmente aqui só fechando grandes excelentes parcerias aí, das quais eu só tenho que agradecer. Ok? Então, muito importante essa questão das parcerias. E está aí o nosso grande desafio para 2024, a, a proposta é que não seja mais uma campanha sim, simplesmente, e sim que vire um programa de segurança viária para 2024. Então, a ideia é que isso entre é, de uma forma... É, rotineira, sistematizada aqui dentro do Correio, uma programação anual, e que a gente avance é, de uma forma institucionalizada, mesmo, independente de estar eu aqui à frente, da gestão, né? mas enfim, que a gente coloque nos nossos manuais e estabeleça realmente aí um programa de uma forma já normativa e formal aqui no âmbito dos Correios do Brasil. Ok? Next. Bom, e aí e é isso mesmo, né, então saímos aí da campanha de prevenção de acidente e estamos aí migrando para o programa de prevenção de sinistro de segurança no trânsito, esse já é o nome aí que a gente já está trazendo, já bastante já com esse direcionamento da UPU, um nome que é um programa, porque o programa é algo mais robusto, algo né, mais de fato institucionalizado, e, e já com essa nova nomenclatura que é sinistro, não é acidente, já entendemos aqui o que, que é a diferença de um para o outro na segurança do nosso trânsito como um todo. Então, a gente percebe o seguinte, assim, que o correio, ele é um grande fomentador assim não é só voltado a gente quando fala, a gente fala primeiramente para os nossos empregados mas de verdade a gente consegue resvalar em todos então assim uma vez que um empregado esteja consciente é, sobre determinada condução a forma de conduzir ele vai fazer um comentário em casa as pessoas na rua vão observar o comportamento dele então assim tudo isso vai estar tá possibilitando é, com que a gente transforme a cultura a educação não só dos correios mas do Brasil também então é, é lá que a gente quer chegar, né? é alcançar todos mesmo. Ok, next. E aí está a nossa grande missão, né? reconhecendo a importância da prevenção da segurança viária, os esforços desenvolvidos pela ONU e pela UPU. Os Correios do Brasil têm o objetivo de implantar um programa de prevenção de sinistro e segurança no trânsito por meio de desenvolvimento educacional, aliando teoria... Prática e resultados esperados dos condutores de veículos operacionais e gestores. Esse é o nosso grande foco aí, né? A gente conseguir estar tá alinhado aí com o programa. A gente sabe que tem um desafio até 2030 de reduzir 50% dos acidentes com os motociclistas, com os feridos. Então, esse é o nosso grande desafio aí, a nossa grande meta aí para os próximos anos. Ok? Next. Objetivos: promover eventos educacionais, estimulando a direção defensiva, promover a colaboração e o trabalho em equipe entre os condutores de veículos operacionais e os gestores. Então, esse trabalho tem que estar muito conjunto. A gente não consegue, né? A minha equipe aqui somos só hoje 16 pessoas. Então, assim, é impossível a gente fazer esse trabalho sozinho. Né? A gente conta aí com os nossos braços nas pontas dos estados do Brasil. Eles são fundamentais e promover também o reconhecimento dos motoristas e condutores de veículos e dos seus gestores. E esse trabalho já está todo em curso, né? Então, no final do ano a gente pretende ter o programa já bem definido para dar o start aí para 2024, ok? Next. As ações previstas, então, a gente está fechando toda a equipe, então, a gente vai se reorganizar aqui internamente, não vai ser só uma equipe aqui da nossa gerência, e sim, vamos aumentar o escopo. É, formação da, da equipe, dessa equipe né, do projeto, com frequência do curso da UPU, para a implementação do programa de segurança viária, então, mais uma vez aí com as orientações pela UPU, efetuar o diagnóstico da sinistralidade viária, dos corredores do Brasil, então, vamos contar aí com o nosso sistema para poder nos auxiliar nesse diagnóstico, para que possibilite um trabalho mais focado, implantação do software de gestão da frota com telemetria embarcada. Então, hoje os correios do Brasil, é o seguinte, nós temos os nossos softwares, nossos sistemas, mas ele eles eles estão nos estados, né? Então aqui a gente precisa ter uma visão integrada do nosso, da nossa frota. Então, para estar tá em curso a contratação já desse software de gestão da frota e dos dispositivos embarcados, de tal forma que possa ferir a telemetria, o odômetro dos nossos veículos, a aceleração brusca, a frenagem brusca, se a velocidade está de acordo com a velocidade da via. Então, é tudo isso que a gente prevê, uma visão integrada da frota, assim como também o dispositivo para que a gente consiga auxiliar os nossos condutores numa boa condução aí no dia a dia, ok? As parcerias que vão continuar aqui com a nossa área de educação e também, acho que faltou uma, ok? As parcerias na área de educação e realizar o evento de reconhecimento também para todos eles. Então, pessoal, é, não só a questão das ações, mas também todo o reconhecimento, é tudo isso que a gente prevê para esse ano de 2024. É, vamos estar tá aqui já deixar aqui mais uma vez aqui os agradecimentos em relação a todo a, a minha equipe, né, ao seu José Fernando, aos parceiros, enfim, a nossa diretoria, a Universidade dos Correios também. É, é isso mesmo, a minha palavra é gratidão e me colocar aqui à disposição dos Correios do, dos outros países, né? para que a gente possa estar fazendo esse trabalho em conjunto e avançar com um propósito maior, que é o propósito aí da gente reduzir os acidentes, as mortes, né? Um objetivo ele é bem audacioso, mas eu estou dentro aqui. Pode contar comigo e com a minha equipe. Um abraço. Devo a palavra aí para você, para o senhor seu José. Obrigado, Daniel. Foi foi excelente. Eu, eu temos aqui um contrarrelógio, Faltam sete minutos. A Don tem que acabar mesmo às à hora certa. Uh, por isso, a uh, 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 Don, it's better uh, you talk uh, just now uh, about the the survey, and uh, after that um, I have one video to show and uh, some questions if uh, if uh, We have uh, questions, uh, but we will finish uh, on time. Uh, do you want to speak about the survey? Thank you, Jose. As you can see, we've put the assessment for the Webinar today, we would welcome your comments. So, if you can take some time to take a photo of this screen and you can use the QR code to go into the Survey Monkey and provide your comments, it's a very short survey, three minutes at the most. So, please um, take some time to do that and we would be very happy. So, thank you and thank you, Jose. I'll stop sharing my screen now. Ok. Thank you. Thank you, Adon. Uh, eu vou... Uh, eu, eu espero que vocês uh, rapidamente ou já, ou já te, tenham feito uh, o, o... tirado a fotografia. Uh, eu vou partilhar convosco ainda o vídeo que tínhamos combinado. No entanto, ainda peço, peço ainda uma outra coisa, que é, enquanto eu partilho o vídeo, se vocês tiverem uhum. alguma questão coloquem no chat. Já eu estou a ver, já faltam só 5 minutos, não vai haver tempo para responder, mas a, a solução que nós temos é possível, é uh, depois uh, comprometermos a responder a todos e, e dar conhecimento a todos. Portanto, é, uh, é a solução possível. Portanto, deixam as vossas perguntas no chat e, entretanto, eu vou partilhar, uh, vou partilhar o, meu, o meu ecrã, um, e um, e vou mostrar espero que isto corra bem vou mostrar o ah ok eu vou mostrar o oh, sorry um, ok o, o, o o vídeo vai do vídeo. Daniel, se não se lembra, o PDF Pillar é um que você precisa para o seu documento. Isto tem anúncios. Uh, Daniel, se quiser se quiser f... F... dizer alguma coisa sobre o vídeo. Não, o vídeo foi feito pelo um nosso carteiro, né? um carteiro, para nós é um carteiro de destaque, é um carteiro que realmente faz um trabalho diferenciado. E a gente fez o convite para ele fazer esse vídeo, que tanta então tá aí o Marco aí do início da campanha. Pode dar sequência, seu foi, José. Esse vídeo foi feito para o início do arranque da campanha. Isso, isso, foi. O Marco inicio. Campanha Maio Amarelo 2022. Juntos salvamos vidas. O maio amarelo. É uma campanha de conscientização sobre segurança no trânsito. Seu objetivo é alertar as pessoas, sejam elas motoristas ou pedestres, e envolver a sociedade em ações que conscientizem a todos sobre as responsabilidades de cada cidadão nos seus deslocamentos no trânsito. E a Prefeitura de Taubaté, através da Secretaria de... Seu um... José, eu acho que ele acabou rodando outro cidadão vídeo. ...trabalha <laughs> Já percebi. Volta, volta uh, na uh, tela. Já percebi, já percebi. Mas demorei um bocadinho a perceber. Uh, é este? <laughs> Exatamente, é este. Isso, é esse, exato. Campanha, maio amarelo do. Está teimoso. Okay. Não. Não é este. Ele está indo para o botão seguinte. Tem que apertar no play, que é só o primeiro íconezinho. Aí você está apertando o um segundo, aí é por isso que ele está indo para o próximo. Volta de novo, por favor, seu José. Uhum. Isso, aí deixa é rolar. Aí aperta o primeiro botão, o primeiro, que é o play. Isso. chamo okay. Ronaldo Humberto okay. Soares, trabalho nos Correios desde dezembro de 96 e sou carteiro motorizado há 15 anos. A gente não dirige só para a gente, né? A gente dirige para a gente, para o motorista do lado, para o pedestre, para o ciclista. Muitas vezes você evita um acidente de uma falha do outro. É a direção defensiva. A calma é o mais importante no trânsito. A gente vê muita briga de trânsito por coisa fútil. Se as pessoas seguissem a legislação, com certeza evitaria muitos acidentes. Um simples seta que você deixar de dar, uma mudança de faixa, pode provocar um acidente. O celular tira muita concentração do motorista. Eu, particularmente, só ando com os dados móveis desligados. Muito comum você estar tá na rua e ver pessoas falando no celular. Quando não está falando, está digitando esse celular no painel do carro ou mesmo na mão. trabalho dirigindo o dia todo, mas o meu meio de transporte para deslocar de casa ao trabalho é a bicicleta. Andar de bicicleta tem que ter muito cuidado. O cuidado no trânsito precisa ser de todos. Trânsito é um local de concentração, a pessoa tem que estar focada no que está fazendo. Pronto, uh, estamos na hora. Uh, eu só vou ver aqui o, o chat uh, e, como eu disse, uh, nós vamos tomar nota das perguntas. Uh, questão número um, já estou a ver aqui uma, uma questão colocada pelo Richard Apolónio Santos. Uh, depois, uh, neste momento, acho que é a única. Se, entretanto, houver alguma mais, nós também tomamos nota, e, uh, mas estamos, estamos em cima da hora. Portanto, obrigado a todos uh, e esperemos uh, ver-nos noutra, noutra ocasião de semelhante. Obrigado. Tem que se fazer. Obrigado. Ah.